O kit Bivolt, que vai transformar a sua rotina de beleza. O secador Filco PSC 2350 tem 2.100 watts de potência, 3 temperaturas, 2 velocidades e jato de ar frio, além de vir com bico direcionador e bico difusor de cachos. Já o modelador UFRI é perfeito para criar ondas e cachos com praticidade. Ele vem com presilha e tubo modelador. Cria cachos incríveis em apenas 10 segundos. E para completar o kit, nós temos a chapinha Gama. Ela traz tecnologia Therma Plus e resistência em cerâmica, alcançando até 210 graus. Ela é leve, eficiente e bivolt automático, ideal para acompanhar a sua rotina em qualquer lugar.